você não temas, eu estou contigo, não te assombres, eu sou teu Deus. Tenha coragem, força, ânimo, levante e saia do comodismo. Sabe por quê? Vai valer a pena, vai valer a pena cada jejum, cada oração, cada noite mal dormida. Você vai voltar a sonhar, você vai ver que os projetos que Ele determinou para a tua vida, todos eles vão ser concretizados. Vai valer a pena, Ele manda te dizer nessa